E hoje o nosso protagonista vai ser o Koucharo, um personagem que muitos jogadores hyparam aí. Quem é fã de Final Fantasy tipo eu, com certeza hypou ele também. E ele é uma, um personagem que me chamou bastante atenção, não apenas pelo seu visual, mas pelo seu estilo de gameplay. E nesse vídeo, continuando nossa série aqui, já é o décimo vídeo, se não me engano, que eu estou avaliando aqui todas as gameplays dos personagens e compartilhando com vocês o que, que mais me chamou atenção em cada personagem. Hoje, a vez, é do Koucharo, o nosso Sephiroth aqui. Então sejam todos bem-vindos a mais do canal do Ney e bora lá. Então, aqui no momento que eu estou gravando esse vídeo, lá nos teste dele, eu acho que tá meio bugado, mas enfim, vou fazer aqui a apresentação dos combo dele comentar. Já na gameplay. Só que vai ter um diferencial. Porque a gente já vai comentar com o primeiro motivo dele. Que ele é um personagem muito intuitivo. Muito fácil de aprender, pelo menos o básico dele, o estilo da sua gameplay. Que ele tem uma gameplay raiz. Isso aí me chamou bastante atenção. Porque é aquela gameplay que a gente joga em vários outros jogos também. Só aí. E dá porrada aí nos inimigos. Nada demais que a gente tem de mecânicas diferenciações assim igual alguns outros personagens vai oferecer estrategicamente saca então ele seria isso daqui esse aqui é o combo dele basicão tá quando você enche aquela barrinha lá das três roxas se você pressionar o ataque carregado dele ele dá um ataque exclusivo também que ele teleporta que é esse aqui caso você não esteja com o ataque carregado dele ali amplificado nas três barrinhas ele só vai dar o, o ataque mas ele não teleporta para bater em cima dos inimigos também o seu ataque de ressonância é muito bom. Ele dá 4 hits, enche muita energia. Só que qual que é o problema? É demorado esse combo, beleza? Do, do nosso amigo aqui. E ele tem que a sua liberação de ressonância. Que ele se bufa, beleza? Ele causa um dano na hora que ele transforma. E depois ele fica com seus ataques aprimorados. O combo dele fica aprimorado. O E dele também fica ali aprimorado. É bem rapidinho a... A animação, como vocês puderam ver, ele já tá falecendo aqui. Então deixa eu dar uma curada nele, porque ele é um personagem que, por ter combos muito longos, acaba que tem essa problematização, né? Referente a sobrevivência dele. Também gente vou falar isso mais a seguir. Mas isso aí é compartilhando o primeiro motivo e já os combo que realmente os combos dele e a gameplay dele é bem raiz, né? Não tem nada igual. Você tem que inventar vários combos, igual o Lin -Yan, por exemplo. Você tem que bugar a cabeça da Encore na hora que ela vai sair também, né? E a Janshin tem aquela coisa de, ah, eu posso ser uma suporte também o dele, não, é só ir para cima dos inimigos, é então uma gameplay bem básica mesmo não muito complexa tá ok é o segundo motivo o um motivo aí bem simples também que ele é o único dos limitados se não me engano que compartilha a espada do nosso banner limitado então se você correu atrás do primeiro banner limitado de arma e você pegou né a, a arma você pode utilizar o dinha em uma equipe e na outra equipe você pode utilizar a arma do Jinan só tirar, desequipar e equipar no Caucharo, que ele vai receber toda essa bonificação. Que pô, é a exclusividade do primeiro equipamento limitado do game, né? Então é muito mais é, interessante você ter equipamentos ilimitados, que é uma coisa que eu possivelmente não devo ter na minha conta. Vou me contentar com as free to play, porque eu garanto mais, é, eu prefiro mais é personagem novo. Mas quem teve essa oportunidade, deu sumos aqui. É, para pegar a arma dele limitado isso aí é bom porque vai compartilhar também com o caucharo e a outra mocinha na de cabelo rosa se não me engano né? são os três aí que utilizam essa arma aqui que olha o nome que ficou em, em espanhol mandoble mandoble não sei como é que fala acho que é mandoble né que fala então é espada grande então ele vai ter essa vantagem aí também para quem pegou o banner, como já citado, beleza? Indo agora para o motivo número 3: é apresentar uma habilidade de ressonância dele aqui. Não, não é ressonância, né? É um upgrade que ele tem aqui que eu ainda não liberei, mas que é interessante, principalmente por ele ser um personagem que tem aí uns combos muito longos. Então acaba que às vezes você tem que esquivar. Antes de terminar o combo, principalmente da sua ressonância, que faz com que ele dê aqueles três golpes, é bem moroso. às vezes você tem que dar aquela esquivada também. O que acontece? Quando o ataque carregado dele golpear o alvo, o dano recebido por Caucharo é reduzido em 15%. Porque ele é um personagem que as, você, principalmente no início, vai tomar muito dano. Então, você upar e o Caltearo, né, e liberar essa habilidade única dele aqui, ó. É, você vai ter ele um pouco mais sustento fazendo com que os seus curandeiros, né, não fiquem dando tanto trabalho para eles, porque o Calcharo tá tomando muito dano, e é assim, toda vez que você puder usar essa habilidade aqui para ele ficar tankando mais dano, é pouco tempo, 5 segundos, é pouco tempo. Mas você usar constantemente essa habilidade, lembrar de utilizar, querendo ou não, vai ter momentos aí que você vai economizar um pouco do dano sofrido e isso é uma das poucas habilidades ou a única que eu vi aqui de DPS né bem focado em DPS que tem uma habilidade de sobrevivência e pelo que eu entendi aqui no texto né aqui é quando ele utiliza o mensageiro da morte né que é uma habilidade que ele só tem quando ele está na sua forma evoluída né, na sua forma aprimorada que é quando ele utiliza aí a sua ultimate e aqui tem uma confusão, né? Na hora que você usa que a liberação de ressonância dele fala que o ataque básico dele, vai ser considerado como ataque de dano de liberação de ressonância. Mas aqui embaixo fala que o ataque básico dele vai ser considerado dano de ataque básico. Mó confuso isso, mas pelo que eu percebi é dano de ataque básico, tá? Que ele dá porque ele combina aí com a San Ruá. E se a gente entrar aqui, ó, na nessa habilidade dele aqui no primeiro nível vai falar aqui ó que para você ativar o mensageiro da morte Cauchardo tem que consumir cinco intenções assassinas e ele só consome cinco stacks na sua forma aprimorada que ele tem então vou mostrar aqui para vocês né para quem ficou aí com essa dúvida tá vendo ó, ele tá na sua forma normal ele tem três barrinhas ali embaixo deixa eu só usar ela aqui no, no inimigo e vou ativar a ressonância para vocês verem como é que muda então, aí, ó, ativei, beleza? Ele permanece ali. Né? Deixa eu encher a ressonância dele. Aí outra coisa que eu gostaria de comentar com vocês aqui também é que quando você usa a, a ultra. A liberação de ressonância dele, a próxima vez que ele entrar em campo, ele vai dar um ataque diferenciado, né? Que vai causar mais dano também. Deixa eu mostrar agora pra vocês. Tem essa animação. Então ele faz isso uma vez quando você usa Quando usa a ult dele, beleza? Vamos lá, deixa eu usar aqui a liberação dele. Tá vendo? Ele toma muito dano, se você quer usar o combo completo, ele toma muito dano. Olha lá, agora tem cinco stacks lá embaixo, tá vendo? Então quando ele dá todos os stacks, né, aí ele vai dar o último golpe, aí ele vai ter essa redução de dano. Porque quando a gente usa aí a liberação de ressonância dele, a gente fica atacando dando ataque básico igual louco, porque sei lá, é 11 segundos, e o que que acontece? A gente não esquiva, a gente quer otimizar o nosso dano, então aquela redução de dano que ele vai ter ao você liberar aquela passiva lá vai ser bom para ele ter uma sobrevivência a mais, porque ele toma muito dano, principalmente quando você libera a ressonância dele que pô, é 11 segundos. Então, só se você levar um golpe que ele vai sair voando, que aí você vai querer esquivar, né? Porque aí você perde mais tempo ainda do que esquivar. Então, isso é legal, isso é mais, vai ser ativado mais quando ele tiver aí na sua ult, e a maioria das vezes você vai querer ele em campo com a ult liberada também indo agora para o motivo número 4, vamos falar aí um pouquinho de sinergia de combos dele eu poderia apresentar para vocês dois combos que você poderá utilizar com o que seria que ele com a Sanhua, que foi a que eu mais gostei só que a minha Sanhua aqui não está upada nessa conta né, mas a Sanhua bufa ataque básico na hora que o outro personagem entra, beleza então vai bufar, aí você deixa ali a liberação de ressonância para ele ativar, e aí ele vai ter o bônus ali da Sanhua do aumento de ataque básico aplicado, e também temos de Janshin que ela bufa ataque de liberação de ressonância, ou seja, de Supremo. O dano dele, vocês viram que no texto fala ah, aumenta o dano causado dele, é considerado como dano de liberação de ressonância e tal. Mas a maioria das plays que eu fiz aí, minhas pesquisas, tava utilizando a Sanhua. Então, vou fazer três cortes aqui para vocês: uma usando ele, a primeira. Sem bônus nenhum. Lembrando que ainda a minha build eu nem comecei a botar equipamento nos meus personagens, ainda eles nem estão com equipamento, 5 estrelas. É tudo alta equipe ainda. Então o dano tá bem flopado. Mas aí vocês veem o tanto que vai melhorar. Melhorou 20%, 30%, 0%. Vocês dão essa avaliada aí, lembrando que ele pode acertar crítico, mesmo com crítico lá no chão. Mas ele ainda poderá acertar um crítico ou outro aí também, né? Então, deixa eu só mostrar aqui os status dele, ó. Ele tem que a propriedade de crítico de ótimo 5%. Então ele quase não vai acertar crítico, então vou mostrar aí três cortes para vocês agora. Target. Convert. unleash the fangs. Target confirmed, misery follows. E agora dando meu ataque ali finalzinho, tá vendo? Ó? Que parece que ele dá um ataque de costa, aquele ali que deve ser o... o que ele ativa a redução de dano, mas não tenho certeza devido também, né? Porque eu nem tenho lá a ressonância. Mas agora vocês puderam ver a comparação, né? De usar a Sanhua, usar aí a Janshin também. Com, com ele, né? Qual que você acha melhor? Obviamente, tem questão de combos, de dano, e também do que, que você gostaria. A Janshin, ela é muito mais focada aí na sobrevivência. Eu gosto da Janshin, porque ela vai aplicar lá o escudo, vai recuperar a vida dele, embora vai aumentar um pouquinho do dano. né que puderam ver o dano, é um pouquinho inferior. Mas eu gosto do da Xin, Primeiro, porque eu tenho ela upada né, na minha conta, então faz mais sentido eu usar ela do que a Sanhua level 1 também, que eu não tenho planos em upar ela no momento aqui nessa conta e tem essa sinergia legal porque como eu disse para vocês ele toma muito dano então aplicar esse escudo aplicar essa cura também é bem interessante nele é, nessa situação tá certo e para fechar, vamos falar aqui do último motivo que mais me chamou a atenção para investir aqui no nosso Kaucharo, que aí já é um motivo mais futuro. A gente está falando da próximo banner, né? A Elim. Para quem não sabe, a Ilin é uma próxima personagem que vai trabalhar com buffs de personagens elétricos. Ela dá o buff de uma outra classe também, que eu esqueci agora qual que é. Não sei se é um tipo de ataque em questão, mas elétrico, ou seja, ela vai dar um, bu ela vai dar um duplo buff. E como que o Kaltcharo é um personagem que tem aí um bom dano, ele é do elemento elétrico e ela vai ser uma personagem limitado, ou seja, uma personagem possivelmente acima da média. Você terá dois personagens elétricos com sinergia também. Isso aí é muito bacana saber que em breve, né, nos próximos dias, ele já vai ganhar mais uma excelente suporte aí para quem tá ou vai tentar a sorte aí na Ailin também, né? Então, falta duas semanas para ela chegar e ele receber mais um buff, um grande hype aí, principalmente para os jogadores que pegaram, calçado estão gostando dele, ou para quem não gostou, dá uma segunda chance para ele, caso pegue a Ilin. Agora, falando um pouquinho do que eu não gostei dele, eu já dei, né, algumas comentários, né, para prévio do que que eu não gostei dele com vocês, que é referente a seus combo muito lento, né? Os combo dele é muito longo. Olha essa ataque aqui da ressonância então é muito moroso, até mesmo essa daqui que eu reclamei, a Janshik é lenta ela vai usar a ressonância dela, pronto já usou, saca, é muito rápido, e isso me incomoda um pouquinho aí no, na gameplay do Kouchara, a maioria dos golpes dele é demorado, os combos dele é grandão, quando você vai utilizar por exemplo, a liberação da ressonância dele, parece que é um combo gigantesco diz lá que é cinco ou seis golpes mas na verdade parece que é 300 golpes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 22, 25. Então é muito longo, dificultando que a gente aplique, no caso, uma esquiva, por causa que o combo é muito grande. Então a gente já basta a ressonância, as duas, tanto a normal quanto a liberada, né, que é a sua ult. As duas, a ressonância é normal e a é especial. São morosas, facilitando com que ele tome bastante dano. E por isso que eu gosto de jogar com ele com a Janshin na minha equipe principal. E ele fica como DPS e. ela fica para emergência. É meio que eu nem uso aqui ela. não, eu Só fico é, paletando um ou outro aqui, Janshin e o nosso Kaucharo. isso incomoda bastante. Na hora que você pegar aí o Kaucharo, se você quiser otimizar o DPS dele, saiba que ele vai tomar muito dano para otimizar o seu DPS. Oh, nem, mas todos os personagens vão. Se você quiser ultima, otimizar o DPS, você vai sofrer dano. Sim, só que por, pelos combos deles é muito longo. Querendo ou não, algum outro DPS, você finalizou o combo mais rápido. E já dá lá para você fazer o dashzinho para esquivar, por exemplo. Ou até mesmo cancelar o combo no meio. Saca? Que você não vai perder tanto DPS assim. Talvez porque o maior fonte de dano do personagem é aqui o seu é por exemplo, quando a gente pega aqui a outra personagem que eu uso aqui de DPS, a nossa Danjin. A Danjin é muito rápido no, no seu set skill né, de combos, você vê aqui ó, pronto, já fez um combo, o combo grande dela, pronto, saca? Então é muito rápido os combos da Danjin, então por isso que isso dá um um certo perigo ao jogar com o Caucharo. Que você também tem que dar aquela avaliada. E por isso que é bem interessante aquela redução de dano que ele tem, né? Nas suas habilidades. Que você tem que desbloquear também em leves mais alto Mas por enquanto, essas aí foram as minhas primeiras impressões do Caucharo que eu gostaria de compartilhar com vocês. Bugou. Ah, beleza que eu gostaria de compartilhar com vocês comenta aí como que foi as suas primeiras impressões do calciaro vocês curtiram não curtiram se vocês não pegaram ele ainda vocês estão interessados e o porquê gostaria muito de saber aí as suas opiniões sobre o calciaro então por isso vou ficando por aqui para eu ler aí os seus comentários e a gente se vê então na próxima análise valeu e fui